A rodoviária tá vazia hoje. Vazia, vazia. Parada de ônibus. Tem só o nosso carro aqui. E o Novo Horizonte lá embaixo. Só esses dois carros só. Tá vazia, vazia, ó. Só o carro do Novo Horizonte ali. E o Itapemirim. Nosso carro. Vazio, vazio. Agora ele vai lavar, fazer a limpeza dele. Agora ele tá com 15 minutos, só 15 minutos de tempo só. Ali tem um carro parado ali. Eu não vou lá porque ele tem cachorro ali, não posso. Ai, tem um cachorro ali, vou voltar. Logo dois ali, ó. Dois cachorrinhos ali. Vamos gravar lá por causa dos cachorros também. O G8 da Gil Turismo. Deixa eu ver o que tem lá dentro. Praia Grande. Enópolis. Praia Grande, Enópolis.
Esse São Paulo Patos vai de 8 horas. Cidade Sol, Jequié. Já vi nosso ônibus chegando ali, ó. Se abastecer, lavar o banheiro, tá sujo. Já tá voltando agora. Instagram lá dessa imagem? Eu coloco no YouTube. Coloca no YouTube? É isso. Como é que é o YouTube lá? Walter Silva Bus Oficial. Walter Silva Bus. É com a... Falou, obrigado.
vocês é a Terça-feira de Santana, horário previsto chegada lá 0 horas. Eu vou pedir um favor para vocês, não fumar dentro do veículo. As bagagens do interior do veículo são de sua inteira responsabilidade. O cinto de segurança, você de uso obrigatório para segurança de vocês. A Nova Itapemirim agradece a preferência. Boa viagem, que Deus nos acompanhe. E vamos embora. Pode me chamar de Vitor. Felizmente eu não posso. É o meu trabalho. Na próxima parada eu dou um jeito de botar água pra vocês. Você tem que avisar antes pra ele, bem antes, né? Avisar antes. E já deixar a mala, a bagagem aqui dentro. Chegou lá. Quando ele puder lá no Alessio, sai por causa das 16 horas. Olá,
Colocar ali em cima.